Bom pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais essa aula, onde vamos falar aqui sobre efeitos sonoros. Leno, como você faz para achar efeitos sonoros? Como eu disse, eu tenho alguns sites, como o Elements Envato, que eu pago, mas ele custa uns R$200 por mês, né? E não é tão barato assim. E tem também o YouTube, que é algo gratuito. É todo o caminho, pessoal. Como eu quero que vocês gastem menos, eu vou fazer de tudo para vocês não gastarem dinheiro, para te ajudar vocês. Eu também vou pegar no YouTube. Vamos lá então, olha. Temos que achar algum barulho de bola de batendo em bala e em caçapa. Vamos lá então, bora pro YouTube. Vamos lá. Vamos abrir o YouTube. Agora só vai ter coisa de política aqui, provavelmente, né? Vamos lá. Deixa eu pôr o negócio aqui em cima. Vamos ver aqui. Vamos colocar aqui. Eu sempre gosto de escrever efeito sonoro antes. Sonoro. Bilhar. Vamos pro bilhar, vamos ver o que aparece. Som de bilhar. Primeiro vídeo, vamos ver. Ó. Esse aí daria certo. Vamos ver esse outro vídeo. Cadê? Esse aqui eu acho que ficaria legal. 8D sinuca? Vamos ver isso aqui. No aplicativo da Amazon você encontra milhares de produtos em diversas categorias. Baixe o app. Ah, tá parecendo que tá jogando banheiro. Não. Parecendo que alguém apanhando. Uns efeitos, a pessoa mandando ensinar a fazer efeito, velho. Vamos ver esse aqui. Nossa, pelo amor de Deus. Isso é uma explosão, mano. Que isso, nem sei de sinuca, não. Isso aqui parece alguém apanhando, né? Esse segundo, vamos ver. Acho que isso aqui vai dar bom. Vamos ver, pessoal. Tá tão me convencendo, sabe? Vamos ver isso aqui direito, hein? Não tá me convencendo, viu? Ai. Vamos baixar esse aqui mesmo, olha. Vamos por aqui compartilhar, copiar link. E vamos lá no site, né? Y2, vocês lembram do site. Vamos clicar aqui então, escrever Y2. Opa, TY não vai não, é só Y2. Oh, mas que saco, velho. Tá difícil, hein? Y2. Agora foi. Tá difícil aqui. Vamos colar aqui. Vamos ver se tem menos vírus agora, né? Vixe. Tá bastante vírus. Vai parecer uma bunda na nossa cara aqui, meu Deus. Fecha logo. Se minha mulher entrar aqui e ver isso, até eu explicar, já apanhei. Bloqueia lá, fecha isso. Vamos clicar aqui em MP3 rapidinho. MP3. Baixa aqui, olha. Baixar sempre a qualidade maior. Download. Volta de novo. Tá baixando já. Nossa, misericórdia. Vamos voltar pro CapCut. A mulher vê um trem disso aqui, me bate. Pessoal, agora vamos clicar aqui, olha, em... Nossa, quer ver? Que
talvez já teria esse efeito de sinuca aqui no próprio CapCut. Vamos ver? A sinuca. Nossa, eu tava torcendo pra não ter, porque senão ia passar vergonha. O bilhar. Eu esqueci de procurar primeiro dentro do CapCut. Não vai ter. Ou se for, é outro nome, né? Ambiente, ó, trilha sonora, magia, terror, instrumentos musicais, animais, ambiente. Mas poderia ter. Ambiente não vai ser, não. É poucos. Olha, gota d'água, gota de chuva. Então não vai ter. Não vai ter. Então, beleza. Ok. Dá um ok aqui. Então tem que ter um efeito aqui de bola batendo aqui, ó. Pá. Já tem que estar o efeito. Beleza? Então nós vamos em sons. Igual a gente foi. Em sons. Vamos aqui em do dispositivo. Clicar. Olha. Brilhar efeito sinuca. Vamos adicionar. Beleza. Agora nós temos só que achar o barulhinho, né? Qual que vai ser o barulhinho do que vai dar mais certo? Vamos ver. Primeiro, vamos clicar no som e vamos baixar ele. Vamos baixar o som de tudo para não atrapalhar a gente. Vamos ver aqui, escutar isso aqui, ó. Não foi que deu bem na cagada, caiu bem aqui na hora que bate. Não é possível. É o mesmo som. Mas esse não dá certo para esse porque é som como se fosse apenas de uma bola, né? Então teria que vir aqui, dividir, excluir todo para frente, excluir. Vamos clicar e arrastar lá para frente. Porque é lá onde está a nossa bola, né? Vou clicar e arrastar lá para frente. Onde ele bate aqui, ó. Pá, aqui já tem que estar. Tá vendo? Ó. A gente vai ter que tirar esse. Ó. Daqui, acertar o barulho da bola, eu tenho que cortar. Beleza, aqui. Vamos ter que fazer o quê? Dividir. Por quê? Porque ele não caiu na caçapa ainda. Então não pode fazer barulho de caçapa. Aí a gente pode pegar isso aqui e trazer mais pra frente, ó. Ó, vamos ver. Agora, talvez aqui tudo bem, né? Traz um pouquinho mais pra frente, olha. Beleza, só um sonzinho. Clica, divide. E o restante pode excluir, que nós não vamos usar. Vamos usar só esses dois efeitos sonoros aqui, olha. Leno, ficou um pouco artificial? Ficou. Mas, como nós temos aqui, olha, o som... Vamos pôr em volume e aumentar de novo. 106. Ó. Como nós temos o som, então ele não vai soar tão artificial, né? Por exemplo, vamos clicar em volume, vamos aumentar um pouco o volume dessa bola. Ó. Viu? Um pouquinho mais. Ó. Aí fica bacana. Vamos aumentar um pouco da caçapa, vamos ver. Aumenta demais. Beleza, pessoal, dá um ok. Como tem o som aí da música, ele tira um pouco desse ar artificial, né? Porque tá misturando, né? Ó. Legal, né? Bacana, beleza. Agora, pessoal, vamos voltar lá pro YouTube e vamos colocar aqui na pesquisa, vamos colocar aqui efeito som de vento. Vamos ver aqui, ó. Som vento. Pra gente colocar lá na hora da capa. Vamos ter que colocar efeito sonoro. Porque se colocar som vento, aí se divide 2 horas. Efeito sonoro vento. Vamos ver aqui, ó. A gente tem que achar um que não soe tão artificial, né? Que na verdade é um sopro, a gente não quer um vento, né? Isso aqui
Que é um ventania. Vamos ver isso aqui. Não. Isso é transição. Vamos ver esse. Talvez isso aí ficaria legal. Não. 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 Meu Deus, isso aqui é de água, velho. Gostei desse. Compartilhar. Vamos pegar o link. Porque misturado na música, ele vai ficar legal. Vou botar no site, olha. Chegou até a gente conseguir aqui, ó. Close. E fica voltando a tela. Close. Close. Nós vamos conseguir, pessoal. Eu acredito. Nós vamos conseguir. Volta. Tá quase melhor entrar no site de novo. Vamos apagar esse. É gratuito, né, pessoal? Tudo que é de graça tem que ter alguma coisa, né? Não dá pra gente exigir também, né? Vamos MP3, baixar. Acho que a gente clicou tanto aí, tanto vírus, que agora teve uma dó da gente aí, não pôs tanto. Vamos entrar aqui então no CapCut novamente, né? Vai ser mais ou menos aqui, ó. Aqui, ó. Vou fazer com a boca, ó. Vai ficar legal. Vamos então clicar aqui, então, olha, aqui no preto. Quando você clica no preto, se tem alguma coisa selecionada, ó, você clica fora, aí você consegue abrir aqui a telinha, tá vendo? Por exemplo, ó, cliquei fora. Agora eu tô aqui, voltei e tô na primeira tela, olha. Tá vendo que até só tá aparecendo de áudio, ó. Cliquei. Aí você vem aqui em áudio, tá vendo, olha? Aí é só vir aqui, pessoal, olha, clicar aqui em áudio, tá bom? Simples. Aí você vem aqui novamente aqui para essa abinha. Vamos então em som. Nossa, efeito de vento poderia ter no CapCut, né? Não precisava nem ter baixado, provavelmente. Olha, aqui deve ser esse Gust of Wind aqui, ó. Vamos colocar. Beleza. Vamos ver. É esse. Só que a gente tem que tacar mais para cá, ó. Vamos ver, ó. Eu acho que vai ficar legal, vamos ver. O que vocês acharam? Eu achei que ficou legal, pessoal. Vamos ver. Achei que ficou bacana. Vamos clicar aqui também em efeitos. Vamos colocar aqui vento. Vamos ver se tem alguma coisa sobre vento aqui. Nossa, mas não tem nada, hein? Tinha que ter aqui em ambiente, né? Olha, ondas, trovão, gotículas. Ó, vento soprando. Vento 1. Trovoada, gaivota, vento forte. Esse aqui eu acho que vai ficar legal. Vamos adicionar ele, vamos trazer mais pra cá, ó. Clique e arrasta pra cá, ó. Vento forte, ó, o efeito. Tá vendo que abriu uma outra camadinha, né? O que a gente pode fazer, olha. Ó. Tem que ser só até aqui, ó. Aqui a gente seleciona, divide e exclui o que tá pra frente, ó. Exclui aqui, ó. Excluiu. Vamos usar só esse pedacinho, ó. Eu gostei, pessoal. Beleza. Agora a gente tem que achar, voltar lá no YouTube, a questão da sinuca, pessoal. Efeito sonoro sinuca.
Por quê? Na hora que ele bate em várias bolas. Bilhar aqui de novo. Na hora que ele bate em várias bolas tem que ser um outro barulho, né? Ah, não, isso aqui parece que tava no banheiro. Vamos ver esse. Isso aqui é qual? Ah, esse aqui é o que bate em várias bolas. Esse aqui bate em várias. Não foi esse aqui que a gente baixou, não? Não, acho que não. Vamos compartilhar, copiar o link. Vamos voltar para o CapCut. Vamos vir aqui em CapCut novamente. Sons. Pastinha do dispositivo. Esse primeiro aqui é de 37 segundos. Bilhar. O outro a gente estava usando de 14, agora eu não sei. Vamos ver quantos segundos que é esse aqui. Ele era de... Vamos ver. De 38, então é esse aí mesmo. É esse aqui de 37 segundos. Vamos só pegar o que bate em várias bolinhas, ó. A gente vai ter que baixar esse volume, senão a gente não vai escutar. Ó. Os efeitos sonoros sem áudio, sem música, então fica escroto. Vai ter que ser isso aqui, ó. É isso aqui mesmo, ó. Clicou, dividiu, excluiu da frente, veio até o final, clicou, dividiu, excluiu de trás. Beleza, ficou só esse pedacinho que a gente quer. Pra gente colocar na hora que estrala as bolas aqui, ó. Ó, aqui já tem que começar. Ó, vamos ver. Ó. Tem que pôr um pouquinho mais pra frente. Vamos ver. Vamos ter que tirar esse último. Tá vendo? Tê. Ó. Aqui. Vamos tirar esse último barulho de bolinha. E já vamos aumentar, né, pessoal? Porque isso aqui vai ter que destacar na música, ó. Fica mais alto, ó. Beleza. Vamos clicar na música, volume e aumentar a música. Vamos ver. Vamos ver. Ele tá misturando. Tá misturando com o da música. Vou ter que pôr um pouquinho mais pra frente. Ó. Achei que ficou legal, ó. Daria até pra gente, no volume, aumentar um pouco mais. 700, vamos ver. Achei que ficou legal. Até a questão do vento. Vamos ver, deixa eu ver. Vamos aqui em clicar fora em efeitos sonoros. Vamos ver aqui, pessoal, em transição. Vamos ver aqui, ó, switch. Esse aqui, ó. Esse aqui poderia ter usado no invés do vento, ó. Também daria certo. Esse. Acho que vai ser isso aí mesmo, pessoal. Cadê? Esse aqui, ó. Vamos adicionar ele. Ó. Talvez esse. Só na hora que tá... Tá vendo? Vai, tá travando o trem aqui, ué. O que é isso? Por exemplo,
Ah, tá, disfarça. Vamos voltar. Eu peguei no de baixo, ele tá aqui, ó. Esse aqui de cima, ó. Tô pegando o errado, ó. Tá vendo, pessoal? Olha, o urso lembrança, vamos em volume nesse efeito sonoro, vamos aumentar mais. 1000. Ó. Aqui ele já tem que terminar. Ó. Excluiu da frente. Vamos utilizar só esse pedacinho aqui, ó. Ó. Vamos ver. Tá vendo que já deu uma mudadinha, olha? Acho que ficou legal. Vamos ver do começo, pessoal. Aqui, pessoal, vai ter que ter um efeito sonoro, né? É que passa tão rápido aqui, que é curtinho, né? Meu Deus, tá tão rápido, nem eu tô enxergando. Vamos ter que tirar esse efeito aqui, ó, desse desfoque. Porque tá tão rápido que nem tô enxergando. Vamos colocar só um efeito sonoro aqui. Nossa, tava bem pouco essa pomada, hein? Meu Deus, tava economizando. Mas beleza, vamos em efeito. Ai, meu Deus, ó. Esse aqui, ó. Ó. Trazer um pouquinho pra frente. Um pouquinho pra frente, vai. Já era. Ó, ficou legal. Tá praticamente o mesmo vamos trazer até aqui, recortar. O mesmo do taco de sinuca, né? Vamos só aumentar o volume. Clicar aqui em volume, ó. Vamos ver como é que fica. Achei que ficou mais legal aqui, ó. Ficou mais legal aqui que no taco. Legal, né, pessoal? Bacana. Isso aqui é uma edição simples, pessoal. Uma edição simples. Vamos aqui em efeitos. Tomar uma aguinha. Mas veja, pessoal, que detalhes fazem toda a diferença, tá vendo? Vamos colocar um ambiente, vamos ver o que tem aqui, ó. Chuva, mano. Vento nivante. Aquele vento que uiva. Vento estranho. Pedras rolam. Meu pai. Vento baixo. Meu pai. Ai, meu Deus. Esses discos de vinil. Legal. Feliz aniversário. Magia. Look. Tráfego. Sereia. É, pessoal, realmente vamos ter que usar isso daí. Alguma coisa aqui de transição, né? Vamos pegar esse wash aqui. Só pra gente misturar. Vamos ver como é que fica misturado. Tem que aumentar esse volume aqui, né? Porque não tá nem aparecendo. Ó.
quase não aparece, né? A gente pode baixar o volume então desse aqui, que tá muito alto. Vamos ver. Achei que ficou legal, vai ficar bacana. Talvez, vamos ver se tem alguma transição aqui pra entrar. Câmera. Talvez assim, ele entrando vai ficar legal. Tipo meio que eu girar mesmo, né? Nossa, isso aqui é muito básico. Sobreposição. Vamos ver se de fumaça negra. Talvez de fumaça fica legal, olha. Porque tá vindo do preto, né? Olha. Olha lá que legal. Aí, esse aqui já ficou bacana. Né? Dá um ok aqui. Esse aqui já ficou legal, olha. Se a gente pôr um barulhinho aí de máquina de expresso. Vamos ver? Vamos ver se tem, né? Na verdade, né? Vamos ver se tem. Efeito sonoro. Café. Expresso. Vamos ver. Nossa, eu gosto de expresso, meu Deus. Ó, máquina de café expresso. Vamos ver. Parece um liquidificador isso aí. Parece um liquidificador. O que vocês acham? Gostei mais desse. Vamos ver no CapCut se não tem aqui, né? Clicar fora, né? Vamos em efeitos. Pô, café. Vai saber se tem. Pelo jeito não tem. Tem nada que a gente procura aqui. Vamos ver aqui. Comida. Beber água. Vamos ver. Som de comida frita, pode abrir o som. Que isso? Som de mastigação, não. Bebida. Derramando chá. Pronto. Não precisou nem baixar. Vamos ver, ó. Na hora que chegar aqui, já tem que o som aqui, olha, já estrala, ó. Vamos clicar aqui em volume. Vamos pôr bem alto. Vamos ver, opa. Vamos ver. Como é bem rápido, né, pessoal? Só um pouquinho mais pra frente, ó. Na hora que chegar aqui já tá o som. É muito rápido, é só até aqui, ó. Clicou, dividiu, excluiu. Beleza. Tá no volume total? Tá no volume total. Só pra caso aparecesse, fica legal, ó. Talvez mais pra frente, ó, vamos clicar aqui e aumentar. Tem um barulho melhor. Vamos ver. Mano, vamos baixar esse volume, que eu não vamos escutar nada. Cadê aqui? Já tem. Não estamos escutando porque é baixo mesmo. Vamos ver aqui, ó. Só até aqui mesmo. Ok. Aumenta a música de novo. Bora lá, meu irmão. A gente pode pôr um barulho de maquininha, mas não sei se vem um caso aqui agora. Vocês entenderam, pessoal? Que é questão de esses detalhes fazem toda a diferença?
A gente podia colocar aqui uma maquininhazinha. Acho que ficaria legal. Vamos clicar fora, efeitos. Só que mecânico. É meio difícil achar um desse, né? Não é normal, vamos ver. Engrenagem. Tá vendo? É meio complicado. Meio complicado. Isso aqui é mais fácil no YouTube. A gente pode vir aqui. Clicar aqui, ó. Efeito sonoro. Máquina. Cabelo. Vamos ver se tem. Com certeza deve ter. Vamos ver aqui, ó. Ai, como eu amo anúncios. Baixe o app e descubra as ofertas do dia. É isso aqui mesmo, não precisa mais que isso aqui não. Compartilhar, copia o link, tchau. Beleza. Cadê a maquininha? Vamos colocar aqui, ó, bem aqui, ó. Vamos então em sons, a pastinha do dispositivo. Maquininha de cortar cabelo aqui embaixo. Vamos ver. Vou pegar essa parte mais alta, o que é? Vamos ver. Esse aqui ficou legal. Vamos pegar esse aqui, ó. Dividir. Vamos apagar isso aqui. Ai, cara, tá muito legal isso aqui. Ai, meu Deus. Vamos ver aqui. Com vídeo mais simples que esse aqui, você ganha dinheiro, né? Mas que eu quero ensinar vocês a fazerem coisa de jeito, do jeito certo. É que tá muito rápido, vai ter que pegar essas duas imagens, senão não vai ficar legal. Mais pra frente. Mais ou menos aqui, ó. Meu Deus. Pera aí. Só até aqui, mais ou menos, ó. Vamos dividir isso aqui, excluir pra frente. Excluiu. Vamos ver. Ficou legal, ficou bacana. Então acho que tinha que ser tudo, né? Vamos clicar aqui e vamos aumentar. Já que as duas cenas vai ter que ser as três, né? Como pra frente não tem nada, vamos ter que chegar pra cá e aumentar pra trás, ó. Aqui assim. E aumentar aqui pra trás, ó. Vamos ver como é que vai ficar. Play. Ficou legal. Só que nesse caso eu vou ter que baixar um pouco, tá bem alto. Vamos ver 50%. Ficou legal. Vamos ver se tem mais alguma coisa pra gente pôr. Barulho de tesoura não, né? Nem navalha. Molhando o cabelo também não. De guspe. Será que tem alguma coisa de guspe aqui no YouTube? Vamos ver. Vamos ver se tem guspe. Efeito sonoro. Guspe. Sabe como é que escreve guspe? É guspe normal? Cuspe. É cuspe ou guspe, não sei. Bonk? O que tem a ver aqui? É bonk. Ah, tá, não tem nada a ver mesmo não. Grito do tom. Ai, guspe não vai ter nada? Essa foi boa. Essa foi legal. É cuspe, velho. Acho que é o efeito sonoro cuspe. Às vezes escrevendo certo aparece, né? Cuspida. Não, mas aí ficou feio. É, só esse tu. Só esse tu ficaria legal, né? Vamos ver.
E como? Ah, é do Shrek. Vocês nunca saberão. Você é um monstro. Como eu gostava de Shrek. Ai, tem que ser isso aqui mesmo. Vamos pegar isso aqui mesmo. Compartilhar. Copiar link. Beleza. Clica fora. Sons. Pastinhas. Do dispositivo. Som cuspindo. Tá aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Essa parte aqui só. Provavelmente acho que nem vai aparecer, né? Porque é um som meio baixo. Vamos ver. Tem que ser aqui, ó. Aqui ele dá uma cuspida na mão, né? Opa, vai, mano. Pegou. Vamos já aumentar esse volume aqui, uns. Não vai nem aparecer, ó. Aumenta no 1000. Deu uma parecidinha, mas não é tanto não. Beleza. Aqui aparece no logo e sai. Pessoal, vamos ver então aqui pela última vez. Tela cheia. Opa. Play. Bom, eu gostei, pessoal. Antes de a gente finalizar aqui esse episódio, que tá, uns 40 minutos pelo que eu tô vendo aqui, vamos clicar aqui em... A gente consegue colocar um filtro aqui, olha, aqui no último, um filtro de filmes antigos, retrô. Vamos ver, olha. Porque como já deu problema ali na nossa filmagem, talvez um VH1, VHS, né? Vamos ver. Vou dar uma tapeada, né? Porque edição, pessoal, é tapear, né? É você cobrir alguns erros, algumas falhas. E a pessoa nem perceber, né, que teve erro e teve falha, né? Opa, saiu do retrô. Retrô é só isso aqui? Tem poucos retrôs. Miami. Isso aqui já é... Não. Mais legal, então vai ter... Esse aqui ser o VHS 3. O 3 ficou legal, pessoal. Vamos ver. Aumentar mais esse efeito, deixar bem efeito mesmo. Vamos ver. Achei que ficou legal, pessoal, com esse efeito bem pesado, né? A gente pode dar um OK. Vamos clicar aqui em ajustar.